afasta do estado e, por isso, o tempo seco volta a predominar na maior parte das regiões, mas ainda com uma maior nebulosidade nessa faixa leste. O sol aparece entre nuvens na região metropolitana. O dia começa com 19 graus na capital. Variação de nebulosidade no litoral norte, faz 29 em Tramandaí. No norte do estado, o dia vai ser parcialmente nublado, máxima de 28 graus em Passo Fundo. E a quarta-feira vai ter poucas nuvens na região central e também na fronteira oeste, faz 29 graus em Santa Maria e 33 em Itaqui.